é legal no Brasil até agora, os BCAAs. Alguém tomou BCAA? Já ouviu falar? Aminoácidos de cadeia ramificada, sigla BCAA, é exatamente isso que eu falei em inglês, né? Branched chain amino acids. Aminoácidos de cadeia ramificada. Não sei se vocês lembram quais são os aminoácidos de cadeia ramificada, mais especificamente, os aminoácidos que ficaram mais famosos na suplementação, leucina, isoleucina e valina. Isso é BCAA no Brasil. Para que se suplementa BCAA? Qual que é a função? Putz, gente, eu vou falar bem a verdade. Eu sou tão apaixonada por BCAA, por isso BCAA há tanto tempo, que eu ficaria, acho que, umas 2 horas falando de BCAA no assunto. Vou tentar ser útil, tá? Algumas funções desses 3 aminoácidos. Primeiro, já que estamos falando de aminoácidos essenciais, óbvio que eles estão envolvidos o quê? Síntese proteica. Então, isso não é de se estranhar que a gente toma BCAA, a gente toma aminoácidos pensando em ganhar massa muscular. Outras funções. Melhora o sistema imunológico, tá? Função de BCAA. Olha aqui, né? Falei, vocês querem fazer uma foto? Só se lembrar um pouquinho de ciclo de Krebs. Quando a gente fala em precursores, os intermediários de ciclo de Krebs, olha como entra o BCAA aqui, ó. Isoleucina, glutamato, valina, isoleucina, aleucina aqui também. Então, quando a gente fala em precursores dos intermediários, os BCAA são diretamente relacionados. Então, tem que preocupar nessa suplementação. Preferencialmente metabolizado pelo músculo. Quer dizer o quê? Sobrecarrega o rim? Fígado? Não. BCAA é direto para o músculo e lá ele é utilizado. Seja para o que for, tanto para a síntese proteica, quanto para a recuperação muscular. Por isso que a gente toma BCAA pós-treino para evitar o que? Lesão muscular, para recuperar essa musculatura, quanto para evitar essa fadiga, a fadiga central. Quem já ouviu essa teoria? Quem já ouviu falar de fadiga central? Não me surpreende mesmo, não, mas é uma das funções mais estudadas hoje na literatura, a relação desses 3 aminoácidos com fadiga central. Sabe o que é fadiga central? Cansaço, quando você fala, putz, eu não aguento mais treinar. Mas, na verdade, o músculo aguenta. É a tua cabeça que não está te ajudando. Isso é fadiga central. Inibe o sistema nervoso central, não é periférico. Como é que você evita isso? Ou com muito trabalho psicológico mesmo, né? Ou a suplementação de BCAA ajuda muito nisso. Então, não só antes do treino, como durante provas longas também. Teatro, maratonas, você vai suplementando BCAA justamente para diminuir a fadiga central. Só para ficar claro isso que eu falando com vocês, uma fotinha aqui, ó. Por que isso acontece? Triptofano é um aminoácido que é o precursor da serotonina. Todo mundo lembra de serotonina? Que ele é o neurotransmissor que dá a sensação de ansiedade, de bem-estar, de resiliência, de vontade de não fazer nada. Quem precisa disso durante o treino? Ninguém. Então, está mais do que claro que a gente não precisa de serotonina durante o treino. Ok, mas o que é o triptofano? A serotonina tem a ver com o BCAA? Tem a ver que tanto os BCAAs quanto o triptofano, eles competem pela mesma via de acesso no sistema nervoso central. É como se todos nós aqui decidíssemos passar por essa porta ao mesmo tempo. Obviamente, com a minha carta atrás. Então, suponhamos que a maioria de nós seja BCAA e alguns sejam triptofano. Passando bastante BCAA, passa menos triptofano. Ou seja, eu vou produzir menos serotonina. Ou seja, mais ainda, eu estou mais disponível para aquele treinamento. Eu estou mais focado para aquele treinamento. Tá? E é isso que acontece. Sabe que o relato das pessoas que estão a BCAA é muito engraçado, porque a pessoa acha que também com força. Não tem nada a ver com força, tem a ver com vontade de treinar. Você está mais focado para o treinamento. Tá? Essa é uma das explicações da suplementação de BCAA. Tudo bem? Gente, aqueles packs, quem toma pack aqui? Animal pack, monster pack, mega pack, sei lá, eu não sei bem. O que é um pack? Normalmente é um coquetel. Um monte de suplemento junto, né? 11 cápsulas, normalmente, tablet, tudo junto. Normalmente os packs têm BCAA. Um dos suplementos que tem é BCAA. Tem vitaminas, tem minerais, tem 7 outros. Tá? Hoje a gente já pode falar de o que quer dizer a palavra ergogenia? Melhora a produção de trabalho. Isso é ergogenia. Existem vários recursos ergogênicos, até aquelas roupas de natação, recurso ergogênico, entre outros. Né? Não vamos falar de esteroides anabólicos, porque eu acho que não é o tema, mas é, não é um recurso ergogênico também. Tá? O que a gente tem de novo sobre a tecnologia? O que você fala muito hoje é do tal do nitro. Né? Vocês veem muito suplemento qualquer nitro, NO2. Vou tomar um nitro. Parece que é uma coisa semelhante ao turbo, se usar um carro, tem nitro, não tem? Não tem muito a ver, mas as pessoas se relacionam. O que é o nitro, gente? Óxido nítrico.
um gás que todos nós aqui estamos produzindo nesse momento. Para que a gente faz esse gás? Porque ele causa vasodilatação. Para o sangue circular normalmente, a gente produz óxido nítrico, vasodilata, o sangue circula, isso está acontecendo dentro. Só que a ciência pensou que se eu produzir mais óxido nítrico, eu vou ter o quê? Uma vasodilatação maior, consequentemente, uma circulação melhor, consequentemente, mais ainda. O aumento da oferta de nutrientes daquele músculo trabalhado. Você imagina que durante um trabalho de bíceps, por exemplo, você vasodilatado, o que vai acontecer ali naquele músculo que está sendo trabalhado? Está chegando mais nutriente. Quem causa a contração muscular, né? Cálcio, ferro, né? A bombação de potássio, né? Nutriente que está funcionando também. Tanta coisa que tem a ver com o desempenho físico. Então você vai levar mais nutriente, inclusive oxigênio. Está chegando ali melhor. Pô, é isso mesmo. Agora, o que tem a ver? Alguém toma gás aqui? Só se tivesse fazendo formação, né? Então, opa, perdão. Descobriu-se o quê? No ciclo da adenina, um dos componentes finais é o óxido nítrico. Ou seja, a gente suplementa a adenina, que é um aminoácido. Então, todo suplemento nítrico que vocês virem por aí, inclusive aquele que não pode colher o pote, efervescente, tem uns importados que são cheios de coisa que a gente acha que está tomando gás mesmo, a gente está tomando a adenina, que é um aminoácido. Faz mal? Dá a vasodilatação, vai aumentar a pressão arterial, dor de cabeça, não é? Não. Acontece que toma muito, assim, tipo 10 gramas de adenina, pode dar um pouquinho de dor de cabeça, porque a circulação está aumentada mesmo. Mas isso é nos excessos, tá? Normalmente nas doses comuns não tem que acontecer absolutamente nada. Ficou claro?